que peixe delicioso. Vamos tentar uma palavrinha com ele, ele tá muito emocionado, ficou sem palavras. Vamos, Jorginho, aqui, vamos conseguir uma palavrinha com ele. Vem. Faz um filho em mim, por favor, faz um filho. Georgina, conseguiu um beijo com ele? Qual que é a mão? Eu quero um autógrafo, você aqui no meu peito, no meu peito. Eu vim aqui da minha vida, há 12 anos pra te beijar, pra te agarrar. Faz um filho comigo. Eu quero ir com ele. Ele vai entrar na limusine, a gente não conseguiu uma palavrinha pra gente, por favor. Vai lá, vai lá. Até a emoção que o senhor tá sentindo agora. Bora. Fecha, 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 fecha. O senhor viu por que você foi sair do hotel? Agora tem que te tirar daqui. Ai, meu Deus do céu. Olha aí, todo mundo te olhando. Vamos, motorista, vamos. Espera. Deu 5 estrelas.